Salve, salve, rapaziada! Tamo junto aí para mais um vídeo sobre um assunto que tá em alta e que dá pra gente traçar uma série de paralelos, né? Porque ultimamente tem se criado uma onda de ataques pesadas em cima do Abel, a troco de nada, de graça, por pura frustração, por pura maldade por parte de pessoas da imprensa, porque não tem outra palavra para definir, é maldade, né? A partir do momento que passaram a não atacar só o que era feito dentro de campo, começaram a atacar a pessoa, ficou um negócio extremamente desconfortável, né? A Leila tem tomado aí a iniciativa de proibir que certos veículos tenham acesso a jogadores do Palmeiras. Eu acho que tá certo, né? Porque a partir do momento que você falta com respeito à pessoa, você perdeu tudo, né? E eu acho que esse é o grande ponto. Eu nunca vi, desde que eu acompanho o futebol, um profissional ser tão atacado quanto o Abel. Eu acho que nem o próprio Felipão. O Felipão nunca teve relação boa com a imprensa, sempre foi algo conturbado, sempre foi bater muito de frente, mas ainda assim, por mais que o Felipão fechasse treinos, não desse coletivas, proibisse os seus jogadores de falar, eu nunca vi ataques pessoais ao Felipão tanto quanto o Abel. Eu acho que é porque o Abel tem incomodado muito, tem vencido muito, tem mostrado quantos técnicos brasileiros, a grande maioria deles está defasada, tem mostrado o quanto o nosso calendário é ruim, tem mostrado o quanto o serviço da imprensa deixa a desejar. E aí eu acho que os caras realmente se perdem e começam a ter um monte de falácia, um monte de bobeira. O último, né, o cara da vez, foi o Morsa, que eu não sei ainda por que trabalha, tem uma série de jornalistas que pararam no tempo, né, que viveram de trabalhos que eram extremamente fanfarrões, né, como era o trabalho do Morsa lá no Debate Bola, né, o próprio Sormani, que de 10 opiniões que o cara dá, 25 são opiniões merda, que você não aproveita em nada. Mas enfim, esses caras têm espaço, esses caras ganham salário e a gente não. Mas eu queria saber quantos desses jornalistas leram esse livro aqui, né? Porque eu acho que se você quer falar sobre uma pessoa, principalmente o lado não só profissional, mas pessoal, você tem que ler, né? Eu tô aqui com o meu livro, eu cheguei na metade dele. Eu cheguei na conquista da Libertadores. Eu tô com um livro há, sei lá, cara, 3, 4 dias por aí, e eu não consigo parar de ler. O problema é que eu tenho uma série de compromissos e eu não consigo ler tão rápido quanto eu quero. Mas sempre que eu tenho um tempinho, esse livro tem me acompanhado em tudo quanto é canto. Ah, e pra quem fala que o Abel é arrogante e tudo mais, né? Quem publicou o livro aqui foi a Garoa Livros, tá? E aí, o Abel, nessas coletivas que ele tem dado pra falar sobre o livro, ele falou, né, que entrevistou duas editoras e acabou escolhendo a mais humilde. Uma era a renomada e a outra, que é essa Garoa Livros, é uma editora que está procurando oportunidade, né? E o Abel falou exatamente isso aqui, ó, tô com a fala dele. Entrevistamos duas editoras e escolhemos a mais humilde, a que estava esperando oportunidade. A outra era a renomada. Tenho por princípio dar oportunidade para quem quer. Quem tem fé e trabalha, consegue. Ou seja, eu não vejo ninguém falando sobre isso. Eu não vejo essa atitude ter destaque na mídia. Eu não vejo nenhum outro treinador, inclusive, ter tido a mesma relação que o Abel teve com todos os funcionários do Palmeiras desde o primeiro dia que ele chegou aqui. E tudo está escrito aqui. Então, se tiverem boa vontade para ler, se tiverem vontade de evoluir profissionalmente e entender o futebol, é só comprar e ler. E aí eu tenho certeza que você que ataca o pessoal do Abel vai se sentir um babaca. Já é difícil atacar dentro de campo, porque por mais que você diga que o futebol é feio, diga que o futebol é pragmático, o Palmeiras não perde. O Palmeiras tem ganhado tudo que disputa, quase tudo que disputa. Então já começa, né, um negócio meio irônico aí, mas ainda assim, ok, né, fala as besteiras que vocês quiserem. Porém, é difícil atacar uma pessoa quando você conhece. E esse livro aqui é de uma coragem absurda, porque além de opiniões extremamente pessoais, aqui, ó, tem movimentação, ó, tem imagem de movimentação, de treino, de jogo, tem estratégia, ó, movimento de distração, como o Palmeiras fez para jogar contra o River Plate lá na Argentina, como fez para jogar aqui em São Paulo. Inclusive, um dos capítulos que eu passei agora há pouco foi o jogo aqui contra o Corinthians, cara, que explica sobre as deficiências que o Corinthians tinha, sobre como o Abel enxergou e como a equipe técnica trabalhou o Palmeiras em cima disso. Aqui conta estratégias, onde o Abel tirou as estratégias dele, quais ele aplicou e em qual fase do time ele aplicou. Então isso aqui é um manual
Esse livro é de uma coragem muito grande, porque você, além de estar abrindo todo o lado pessoal e humano da sua comissão, você está revelando estratégias de jogo. E ele mesmo diz: esse livro é para que seja um legado, tem pouca literatura dessa disponível no país, e ele quer se desafiar, então não tem problema se ele revelar os segredos dele aqui, porque ele vai criar outros, porque ele vai usar outros jeitos de atacar. E para quem, outro jeito de se defender, outro jeito do time se comportar dentro de campo, e para quem acompanha o trabalho do Abel com sem preguiça, né, sem se basear em cima de opções e opiniões furadas, né, se você realmente acompanha a fundo e quer prestar atenção e quer entender e quer realmente deixar os preconceitos de lado, você vai ver que hoje o Abel já tem trabalhado outros esquemas, como um 4-2-4, que vira e mexe o Palmeiras utiliza. Então não dá para ficar caindo naquele papinho de que só tem um esquema, de que é pragmático, de que é inflexível, de que é qualquer outra coisa. É só ter um pouco de boa vontade e analisar. E ler o livro também. Cara, a maioria dos meus livros não estão aqui, estão na minha mãe. Né? Eu preciso trazer para cá. Mas eu tenho livro sobre o Casagrande. Eu tenho livro do Casagrande, cara. Corintiano, louco, xarope, não sei o quê. Casagrande, porque eu achei que é interessante ler. Né? Se eu vou falar do cara, eu preciso ler, eu preciso entender, eu preciso saber como foi a vida, como foi a carreira dele. Eu tenho livros sobre futebol sul-americano. Eu tenho uns livros sobre treinadores estrangeiros, sobre Guardiola. Tenho um livro sobre o Klopp. Tem um monte de coisa aqui também, baixada no Kindle. Eu não sei onde está essa porra aqui agora. Mas eu tenho uma série de coisas aqui, não só do Palmeiras, mas do futebol mundial e de outros clubes brasileiros também. Porque é conhecimento. E conhecimento nunca é demais. Então, se você quer se aprofundar em qualquer coisa, tem que ler, tem que deixar o preconceito. Ah, mas é do Corinthians, ah, mas é do São Paulo, ah, mas não sei o quê. Não interessa. Se eu quero me propor a fazer comentários embasados e inteligentes e que agreguem para as pessoas, eu preciso ler. E não interessa a fonte, eu preciso ter conhecimento. Então é isso. Eu quero saber quantos desses caras que estão falando abobrinha leram esse livro aqui. Inclusive, para você que está pensando se vale a pena comprar ou não, para você que quer uma opinião, cara, pode comprar sem medo. Porque você vai devorar essa porra aqui. Você não vai querer parar de ler, porque a gente que acompanha mais o Palmeiras tem uma série de dúvidas e de vontade de entender como as coisas funcionam lá dentro. E você tem tudo aqui. Desde o momento em que o Palmeiras fez o primeiro contato pelo Abel até, né, a conquista da segunda Libertadores, está tudo retratado aqui. Então, se você está pensando em adquirir o seu livro, cara, vai sem medo. Eu garanto para você que você não vai se arrepender e que você vai gostar demais e vai, além de tudo, admirar ainda mais não só esse cara, mas esses outros aqui, porque esses outros profissionais são muito importantes na estrutura do Palmeiras hoje e no trabalho do Abel também. Só que a gente não tem essa exata noção sem ouvir e sem saber tudo que eles fazem lá dentro. Então, cara, compra o livro, eu tenho certeza que você vai gostar, e mais do que isso, você vai se surpreender com o trabalho desses portugueses. É realmente um trabalho de ponta e que vai deixar um legado que vai muito além dos títulos. Só que só quem tiver a cabeça fria e o coração não quente, mas aberto, vai saber aproveitar esse legado e vai saber entender. Né? Há poucos anos atrás a gente falava do legado que o Jorge Jesus deixou, de que é possível sim você jogar um futebol bonito aqui no Brasil. Óbvio, desde que você tenha bons jogadores, mas desde que você tenha vontade e desde que você tenha coragem. Né? Então aquele foi sim um legado importante, que vai além dos títulos do Flamengo, que mostra para todo mundo que quer o melhor do futebol, que é possível fazer coisas diferentes. Né? Essa comissão do Abel mostra isso de fato e de peito aberto para quem quiser ler. Mas tem que ter vontade, né? Tem que ter vontade de evoluir. Você não pode querer ficar sempre sentado em cima do saco com opiniões com base em nada e querendo atacar a torto e a direita e de graça. É uma pena, mas a gente sabe que poucas pessoas vão saber absorver isso aqui. Bom, é esse o vídeo, quero saber a sua opinião. Depois que eu terminar de ler, eu volto aqui pra fazer um balanço geral. Mas, cara, vai sem medo, beleza? Valeu, rapaziada, um abraço.